Olá, tudo bem? Eu sou Andréa Poleto da Expressão Odontologia e hoje eu tô aqui para falar um pouquinho mais sobre bruxismo para você. Para isso, eu vou te mostrar algumas imagens aqui no meu computador, tá bem? Vem aqui comigo. Os nossos dentes posteriores, eles são os responsáveis por parar o movimento de fechamento da nossa mandíbula. Então, quando temos algum problema nestes dentes posteriores, como a falta de dentes, ou então o desgaste desses dentes pelo bruxismo, nós acabamos vendo alguns efeitos aqui nos dentes anteriores, como essa próxima imagem que eu vou te mostrar. Aqui podemos ver os efeitos de todos os dentes desgastados, tanto os posteriores quanto os anteriores. Nesse segundo caso, nós tivemos um desgaste dos posteriores e um sobrecontato dos anteriores, que levaram os dentes anteriores superiores para fora, criando os diastemas, como vocês estão vendo aqui nessa imagem. E na última imagem de um paciente meu, nós temos os dentes bem quebrados, bem desgastados, por causa dessa falta de apoio posterior. Mas e aí? Você vai me perguntar, e agora? Isso tem conserto? Tem sim. Eu vou fazer um próximo vídeo mostrando como é possível consertar. Se você quiser saber um pouquinho mais, me procure, Andréa Poleto, ou então a minha clínica, Expressão Odontologia. Um abraço e até a próxima.